Tá começando mais um react aqui no canal. E se você gostar muito de diversão, se inscreve nesse canal e ativa o sininho. Eu tenho outro canal, meu canal secundário, que não tem desafio, brincadeiras, que chama Canto da Bagunça. O link dos dois canais está aqui na descrição. Só se inscrever. Vamos começar o react. Vamos lá. O link desse vídeo está na descrição. Oi, meu nome é Laura e eu vou fazer meu vídeo aqui de Nova York. Quando eu mudei para a cidade há 4 meses, a coisa que mais me ajudou foi falar espanhol. Por isso, o meu vídeo sobre línguas vai falar da relação da cidade com a língua espanhola. Nova York tem gente do mundo todo, mas recebeu imigrantes do México, República Dominicana, Porto Rico, que hoje moram em bairros onde só se fala espanhol na rua. Essas pessoas trabalham nos restaurantes, nos bares, nas empresas de entrega e todo tipo de serviço que você imaginar. Eu não sabia que Nova York aprende espanhol. É como se você se separasse dos outros americanos. Cuando habla inglés es un poquito incómodo, pero cuando habla español me siento súper bien. E aí, você pode se dar muito bem. So, yeah, I became friends with all these people. Now that I speak Spanish, it enables me, they invite me into their homes. They love coming to my chiropractic office because I get to speak Spanish. Creemos que hay una voluntad, un trato por parte de ellos de querer comunicarse con nosotros y rompiendo las reglas de lo cotidiano que es el idioma americano, el inglés, ¿no? Comenta aqui embaixo nos comentários se você sabia disso, que na cidade de Nova York as pessoas aprendem espanhol ou não. Eu falei espanhol, mas se você não entendeu a pergunta, fica tranquilo porque eu vou traduzir. Comenta aqui embaixo se você sabia que as pessoas de Nova York falam espanhol. Agora vamos continuar. O vendedor é indiano, mas arranha um espanhol para falar com os clientes. I don't speak, but I understand the basic words O que ela é um idioma? to give them back and about the merchandise we have. It's very important. If you don't speak Spanish, you can't run the business. Nos bancos, nas propagandas, no metrô, espanhol está para todos os lados. Esse dominicano resume a questão. Como yo no sé hablar inglés, hablo español. E tem muito americano aprendendo espanhol desde pequenininho. Então tá explicado. Se você quer muito visitar os Estados Unidos ou simplesmente morar lá, já sabe. Você tem duas opções de idioma. Aprender inglês ou aprender espanhol. É lógico que tem a terceira opção. Aprender inglês e aprender espanhol. Por exemplo, eu falo dois idiomas fluentes, português e espanhol. Então eu estou preparado para visitar os Estados Unidos ou morar lá. Só falta o dinheiro, passaporte e o visto. Yo quiero una juguete que mi tía me dé. Acho que ela ainda precisa praticar um pouco mais. Precisa mesmo. Eu fiz um mestrado aqui na Colômbia e é nesse café que eu gasto meu espanhol todos os dias de manhã. Primeramente es mi idioma, es más fácil, muy divertido. Cuando hablo en español me siento con más confianza. Creo que puedo hablar con más fluidez con las personas que en inglés. Vale a pena investir no Lactaid. Vale a pena muito, vale a pena investir no espanhol. O espanhol, no inglês, no francês,
qualquer idioma que você aprender vale muito a pena. De repente, por exemplo, se você quer morar na Alemanha, não adianta falar italiano, espanhol, russo, porque na Alemanha fala alemão. E você sabia disso? Que Nova York falava espanhol, eu não sabia disso. Lembrando, os meus 2 canais estão aqui na descrição, se inscreve e deixa um like e ativa o sininho. Faz esse processo nos 2 canais. Até o próximo vídeo e falou!